Fala aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Quem tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos ao primeiro vídeo de FIFA 22. A EA me mandou esse game pra eu fazer, né, me mandou acesso antecipado. O jogo começa pra assinantes do EA Play a partir do dia 22, aquelas 10 horas iniciais, e a partir do dia 25 pra quem comprar a versão mais cara do game, e a partir do dia 27 o lançamento oficial. Eu acho que é isso, se eu tiver errado, alguém nos comentários vai me corrigir. Então, antes de começar esse vídeo, vai ser minha primeira impressão, o inicinho do FIFA. Eu já abri, já vi, parei na parte de escolher o personagem. Vocês vão ver do que eu tô falando. Vamos começar agora, primeiro timing. E eu vou jogar muito FIFA em live, tá? Ou seja, quando esse vídeo sair, provavelmente eu já estarei em live lá na Twitch. O link tá aí no topo da descrição. E estarei jogando FIFA, ouvindo uma musiquinha e passando a tarde inteira com vocês. Certo, meus queridos? E é isso. Só agradecer aqui a Doniei, agradecer a vocês pelo carinho. E vamos que vamos. Vamos começar essa aventura aqui no FIFA 22. Eu estou muito empolgado pra ver o que vai acontecer. Então, só let's! Só eu agradecer a Doniei, né? Inclusive, ali embaixo vai ficar o como é Game Changer. Eu sou Game Changer. Fica ali embaixo, o Sponsored by EA. E também agradecer a PlayStation, porque assim que eu recebi aqui da EA, o pessoal da PlayStation também entrou em contato falando que tinham quis me oferecer, lembrar de mim. Então, muito obrigado, dona PlayStation. Muito obrigado, EA, pelo FIFA 22 acesso antecipado. E vambora, que eu estou ansiosíssimo, mano. Ó, se vocês quiserem modo carreira, esse tipo de coisa, manda aí nos comentários, tá? Que vai rolar. Modo carreira, aquele modo da história do jogador. Eu gosto, eu sempre jogo volta, né? Desde que saiu o modo volta, sempre eu faço o volta aqui no canal. Eu não desliguei as músicas, então talvez a gente tenha músicas com direitos autorais. Se esse vídeo em algum momento ficar mudo, é porque algum detentor de direitos autorais veio e apagou a música aí do vídeo. Vai ficar mudo também. Eu vou postar do jeito que tá, com ou sem música. E começamos tomando um cafezinho. Olha essa mão, olha que mão bonita, né? Olha que mão bonita. Fala pra mim. Olha, essa panqueca também tá bonita. Ó quem é. Oh, yeah! O cara! Eu gosto da voz, é ele mesmo. I'm good, thank you. Olha. Ó, estamos em Paris! Paris! Ai, que da hora, velho. Você é louco. E aí? Quem está no mesmo hotel que David Beckham? Beckham! Opa, já começa a música. Você está atrasada? Eu estou aqui embaixo. Ou você está atrasada? Atrasade. Bom dia. Chegando no lugar. Segurança precisa de uma foto recente. E eu parei aqui, tá? Só pra vocês saberem. aqui é pra gente escolher o retrato. Não deu pra mexer muito. Eu acredito que tipo, é só um inicial mesmo. Provavelmente também o personagem que a gente escolhe aqui já é o personagem que vai aparecer nas cutscenes. Eu vou escolher esse brother ali, ó. Mais pelo tom do cabelo também, tem uma barbinha. Eu tinha pensado em fazer meu personagem um pouco menor e um pouco mais leve. Eu dei uma pesquisada aqui pra ver uma pegadinha meio tipo Neymar, tá ligado? Dava 158, assim, na puta. Pior que eu tinha olhado, mas eu já esqueci, mano. Mas, tipo, dá mais ou menos isso aqui, se não me engano, o Neymar no FIFA. Ele dá 158 libras, 6.9 ou 6.8. Enfim, fica mais ou menos por aí. Eu acho que o Neymar é 5.8. Bom, enfim, dane-se, é só pra gente criar e vambora. Isso aí, depois a gente mexe. Aí, ó, viu? Era pra aparência inicial. Estou indo! Você está no seu caminho? A que horas eu espero você? Oh, meu Deus! Ele não falou isso, mas eu interpretei. Você está acordado, docinho? Queria te desejar boa sorte. Beijos e abraços. XOXO. Selecionamos o look. Select outfit. Olha, ui, eu posso escolher. Nossa, velho, já começamos aí. Por quê? Porque é a primeira cutscene. Pô, essa aqui tá legal. Ah, esse bootzão tá muito bonito, né, mano? Não tem a logo da Nike ali, mas parece, né? Um Jordanzeira. Eu vou nesse look aqui, ó. Opa, estou ansioso pra conhecer você. Você já fez alguma coisa? Como estão indo? Ele tá atrasado. Estamos atrasados, né? É isso. Ei, tome cuidado! Vamos, vamos, vamos. A cara, a cara. Vamos! Oxi! Caguei? Até no videogame o cara é bonito, né? Se esse vídeo não é exato também, vocês vão ver, não tem problema. Mas compartilha aí, dá essa força, hein? Deixa o seu like também, pro YouTube falar. Lisa, posso tirar uma foto? Sim. Oh, muito obrigado.
sem problemas. Ei, você tem uma chance dessa e tá dormindo? Nós devemos correr. E você não vai ter tempo de se aquecer. Será que já vai mandar um volta pra nós? Show! Follow Lisa Freestyle. Vamos seguir a Lisa. Corre até... Olha que legal, por que, que eu já tô... É o tutorial... O que que... Eu cheguei tomando um tombão, velho. Ah, é Paris. Que caminho? Por ali. Ai, mano. Vai secar a bola. Você deve estar me zoando. O que mais nós vamos fazer? Oi, que da hora, mano. É muito comercial da Nike, man. Viu? Eles não ligam. Sua vez. Oh, que da hora. Isso é vibes, mano. Já vai me deixar jogar com a bola, man. Que loucura, que loucura. Follow Lisa Freestyle. Ah, tá aqui, ó. Ó. Chama. Ai. Ai, que eu cortei pela dela. A galera vai ficar brabíssima comigo. Que da hora, velho. Que tutorial legal. Ei, por favor, aqui não. Tem pessoas comendo. Vai, me dá a bola, me dá a bola. Nossa, vai meter o lançamentão. Nossa! Como que a gente tá indo? Não estamos indo mal, não. O metrô tá logo ali. Temos um tempo pra aquecer de verdade, se você quiser. Claro, onde? Aqui. Corre. Ixi, vai mandar aquele lançamentão em profundidade no meio da rua. Quem nunca? Ah, não, é nós que vai mandar o... Ó a galera já seguindo. Ah, belo passe pra aqui. Jogo muito. Ah, tá. É pra pessoa certa. Pera aí. Ó, o garçom! Ele veio marcar nós? Que isso, velho? A galera na rua vindo marcar, velho. Que loucura é essa, mano? Sai. Pra pessoa certa. Opa. Oples. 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 Caraca, ele foi bonito demais, você é louco. Eu tô muito no comercial da Nike Football. Ai, mano. Podia ter a vizinhança que nem. Ei, ei, vamos jogar o quê? Fica com ela. Que da hora, né, mano? Será que sai dubladão? Pô, sair dubladão ia ser legal, hein? Dani normalmente faz dubladão, não faz? Acho que o último foi dublado, não foi? Eu não lembro, mas eu acho que sim. Como você sabe onde é? Eu jogava pelo PSG. Aqui é a minha casa. Ela, lá tá ela. Lá tá ela, estranho, né? Mas enfim, é isso mesmo. Olha onde Maria já passou ali. Acho que era o Mbappé também na parte do busão, não era não? Senhorita Vila Nova? Bom, pelo menos agora você não precisa se aquecer. Desculpa, trânsito de Paris. Bom, vocês estão tecnicamente não atrasados. Vamos lá dentro. Tem um kit esperando você no vestiário. E quando você estiver pronto, eu te encontro no túnel. Ei, você consegue. Oh, yeah. Acabei de receber a foto que a gente pediu. Sim, me desculpe por isso. Aqui, nome completo, de onde você é e o resto das coisas. Vocês estão ligados, né? Aquele básico. Riley Wales, não... Vai ser o grandioso. Nossa, o H do John vem antes ou depois? Vem depois, mano. Olha eu sendo burrão. John Petif. É lógico, né, parça? Chama. Chama que ela vem. Tum. País. Ha. Chama nós, Dinamarca, né? Calma lá. Brasil. Ano de nascimento, 2001. Nossa, eu não vou colocar meu ano de verdade não, mané. Porque senão eu vou ficar velhão, né? 90. Pô, você é louco? Não, vou colocar um... Não. Como é que é o mínimo? O mínimo é 2002. Vou colocar 2002, jovem. Dia 3 de janeiro, viu? É meu aniversário de verdade, pode me mandar um presente. Classic não, eu gosto do Alternate, porque eu gosto de chutar com quadrado. É só isso que muda, né? Alternatezinho mesmo, mesma coisa. Tudo certo, rapazi. E vamos pra um treininho em campo. Ah, será que eu jogo... Porque assim, o jogo me ofereceu se eu queria aprender os básicos do FIFA ou as mudanças pro FIFA 22. Eu joguei bastante até o FIFA no primeiro mês, o 21, ano passado. Então vamos mandar um...
O que mudou pro Fio 22? Com licença. Agora, você tá parecendo um jogador de futebol de verdade. Thanks. Obrigado. Você acha que eu organizaria isso tudo pra qualquer um? Eu só encontro as próximas grandes estrelas antes delas se tornarem estrelas. Olha quem tá aí! E meu amigo disse que você tem o que é necessário. Então a gente tá olhando pra algo. Olá. Como você tá indo? Thierry Henry. Sim, Sr. Henry. Muito bom. Tchau. Da hora, né, mano? Isso é muito legal. Bem-vindo ao Parque dos Parque de Prince. Um grande lugar pra jogar. Um pouco diferente quando tava sem os fãs do PSG dentro. Bom, com certeza eu aposto. A senhorita Villanova falou que você pode fazer algumas coisas incríveis. Então, eu trouxe alguns amigos aqui pra mostrar. Olha quem tá aí. É Mbappé. Ei, e aí, como é que você tá? Ah, tô bem. Obrigado. Pronto pra jogar. Legal. Ok, vamos atrás disso então. Kylian, quando você estiver atacando, o que seus times fazem de melhor pra você? Corridas defensivas e tal. Mesmo no aberto, eles movem os defensores. Mover a bola é crítico. Então vamos tentar. Eu tive um pouquinho de dificuldade pra traduzir, tá? Mas é isso aí. Assim, o campo dos comentários tá livre pra vocês corrigirem o que vocês quiserem. Você só vai ser banido. Oi? Rapaz! Vambora. Beleza. Tá ensinando a gente a fazer um 1-2zinho básico, né? Opa, mas pera. Nossa, mas pera. Ah, eu fiz tudo errado. Ah, mas ele vai deixar. Tem uma barrinha nova ali, hein? Tá, calma aí. Press L3, R3 pra ter um player lock. Ah, isso é bem legal, hein, mano? Você controla o runner. Peça um passe. Oh, me dá o passe. Nossa, velho. Oh, que legal, mano. Tá, mas eu fiz cagada, né? Pera, eu tenho que dar primeiro player lock, né? Então, player lock. Opa, player lock. Vai, mas... Cara, não entendi. Ele me deu o tutorial, mas eu consegui não prestar atenção em nada, né? Ó, dei o player lock. Flick R towards teammate. Want to control. Ah, entendi. Nossa, que mecânica irada. Nossa, chat. Eu posso mandar o player lock e aí eu posso mudar o jogador, mas aquele jogador vai continuar com a bola. Nossa, mas a IA do jogo tem que estar otimizadíssima pra isso funcionar. Mais perigoso do que muitos percebem, especialmente quando você tem ritmo. Na verdade, eu lembro assistir os seus knock-ons lá atrás. Gostar de quem? Eu? Ok. Onde você tá indo? Você ouviu o Kylian. Eu tô nessa. De qualquer maneira, eu estou ficando entediado. Além disso, seria o besides, eu acho. Difícil, né? Mas eu tô tentando. Juro pra vocês. Vambora. Então, então primeiro de tudo ele tá falando pra eu me mover. Segura R2 e flico R pra performar um knock-on to reach. Ah, tá, entendi. É aquele... Aquela... Mano, eu já usava isso aqui bastante pela lateral do campo. Normalmente, que é esse... Too late, I got it. Eu já usava bastante isso aqui, que é tipo... É você dar um passezão com a bola, sabe? Mandei um 3-dedão, hein? Oh, tá bonito o game, hein, mano? Tô jogando no PlayStation 5, bom, vocês já sabem, né? Nossa, que difícil, velho. Forcente, não, já deu bom de ponto, pelo menos. Uma parada exata. Ai! Sai, Henry! Nossa! Não, segue o baile. Deu pra entender, né, manos? Irado. Você ainda tá mantendo seu game, hein, pelo que eu tô podendo ver. Ei, vamos se divertir um pouquinho.
Olha a mulher que ria. Se divertindo jogando uma bola com a gente. Você é louco, o Marquinhos já tava ali atrás também. Que isso, né, velho? PSG é o time que vai ser mais picado nesse FIFA, velho. Bom, beleza. R1 pra pedir ajuda. L1 trigger run from nearby. Ó, bata no R1 pra pedir ajuda ou L1 pra ativar a corrida dos seus companheiros. Olha, moleque, já puxamos daquele jeito, chama nós. R1 pra ajuda ou L1 pra correr. Ó. Ah, amigão. Eita, perdi o. Eita, nós. R3 pra trazer o Icon Switch. Ah! Flica na direção de quem você quer controlar, entendi, mano, ó. Putz, que maneiro. Ó, se liga, ó. Quem eu quero controlar? Esse aqui, mano. Ó, espera o timing. Enquanto eu não aperto, eu tava mantendo o controle no de cima. Cara, eles otimizaram mecânicas pra gente controlar jogadores que a gente não tá controlando. Pô, isso é irado, velho. Aperte o. É, flica na direção que você quer que o seu companheiro corra. Ó! Ah, eu perdi essa. Putz, mas foi muito legal, velho. Ó, então beleza, ó, eu peguei, aí eu vou dar trigger na corrida. Eu quero que ele corra, tipo, reto. Ó. Ah, impedido, beleza. Prevent attackers from scoring, tá. Então beleza, calmou. Ah, nossa, aí. Dei um molíssimo ali, né? Faço um gol, beleza, agora eu posso. Vambora, é isso, outstanding. Impedir eles de fazer o gol agora. É, a marcação os caras estão facilitando bastante aqui. Última tentativa. Tá, aí, ó. Então, ó. Pum, peguei. Corre pra cá, ó. Ó, tentei. Você viu a direção que eu mandei ele correr? Opa, mas de brain, mano. Ai, meu boneco tá meio forte, mano. Acho que. Acho que ele. É só pro tutorial mesmo. Porque esse boneco normalmente começa mais fraco. Beautiful football. Belo futebol. Again. I think you have a bright future ahead of you. Você tem um Thanks for brilhante showing. futuro na sua frente. Obrigado, senhor Henry. That was fun. Isso foi divertido. I reserved some tickets for the game tonight. Eu guardei alguns tickets pro jogo de hoje. Pra você. Just shot. Oh, thanks, Se man. vista bem. Merci. Muito obrigado, Hey. amigo. Que bom tomar. Ei, só pra você, hein? You'll be close with you? Você tem boas roupas com Good? você? Boas? Because you wouldn't play football, hein? Roupas que você não joga No. futebol? Ah, não. No problem. Sem problemas. Eu tenho um cara. Encore merci pour le terrain. Obrigado de novo por me deixarem usar a quadra. Então, pra onde estamos indo? Loja do time? A loja do time tem kits pros torcedores. E não é o que você precisa. Tá me levando pro quê? Pra um alfaiate dentro do Parque de Prince? É aí, ó. Olha quem tá ali! É o som, não é? Um amigo precisava de umas roupas pra hoje. Pode dar o que ele quiser e a conta vem pra mim. O Jean vai te dar o que você precisa. Te vejo logo. Ei, muito obrigado, mano. Te vejo mais tarde. Bom trabalho hoje. Uou! Onde você está sentando? Ah, no clube box. É, look formal. Pra se vestir propriamente, tem que se vestir formal. Ah, tá, é porque onde eu tô sentando o lugar, né? Eu não, pela tradução, eu não sei que lugar é esse, não. Mas é algum lugar, né? Com evidência. Então, você faz isso pro time? Eu cuido da loja do time. Muitos jogadores e tem não tem tempo pra fazer compras. Então, eu trago o que eles gostam. É um trampo bem da hora, mano. É, eu tô aposentado. Eu faço isso só pelos tickets da temporada. Pelos ingressos, né? Beleza, a gente pode escolher um look agora, será? Podia, né? Até o momento, a gente tem uma. De maneira bem. Olha aí, rapaz, eu vou poder escolher mesmo. Começar o quê? Em cima, né, chat? Inner top. Parte de dentro. Vamos ficar mais moderno ou mais formal? Ah, mano, assim tá bonito, hein, mano? Ó, inner top, aí outer top. O que vai por cima? Tá muito linda essa jaqueta, mano. Esse. Eu acho que eu vou deixar. É, mas o black. O black.
Não, eu vou deixar... Como eu pus camiseta, eu acho que vai ficar melhor se eu usar... Isso. Olha aí, agora vamos pensar numa calça legal. Tipo, ele me deixaria meio esporte, tá ligado? Mas... Mano, a gente tá indo, né? Porra, convite do Mbappé pra ver o jogo, né, mano? A gente vai chique. Falando em chique, o quê? Meia, né? Pants. Vamos ver os sapatos. Ó, esse sapato tá bonitão, velho. Mas assim, não tem sneaker? Podia ter um sneaker, né? Eu sou do time, eu não sou fã de sapato, mano. Eu queria um sneakerzão bolado. Mas não tem. Não tem um sneakerzão bolado ainda, então a gente vai de sapato. Pô, eu acho que... Eu acho que ficou bonito, hein? Ah, eu posso colocar... Ah, aqui eu tenho como dar uma personalizada já na nossa aparência total. Então, assim, eu sei que muitos de vocês gostam de ver isso, mas eu acho que eu vou fazer um cortezinho agora e eu volto quando ele estiver pronto, mais no formato que eu quero, que eu vou fazer isso aqui com calma pra ficar bonitão, tá? Queria dizer que não economizei no moicano. Não, peraí, será que eu acabei? Ó, eu acabei agora. Agora eu tô com a outfit escolhida e tô com um cabelão, porra. Como é que faz? Save a start. Vamos ver, vamos ver. Então, é isso que você quer? Olha esse moicano! Sim. Está muito bom. Está muito melhor do que alguns que usam meu serviço regularmente. Com frequência, né? No caso, você desse regularmente. Ah, entrou um bicho no meu quarto! Terminou? Sim. Olha, te vestiu muito bem. Você parece pertencer ao Club Box. Ah, obrigado, querido. Eu realmente agradeço a sua ajuda. Seja bem-vindo. Bon match. Boa partida. Bon. Obrigado. Bon match. Bon match. Buddy, que isso? O Buddy aqui ficou louco. Tá jogando uma cama. Que isso, meu? Tá jogando a cama dele pra cima, que vocês não estão vendo. Nice. Beleza. Match difficult level. Mano, eu não sou do cara que joga World Class Legendary, mas eu acho que eu consigo encarar um professionalzinho sim. Ia dar uma diferença boa já pro professional. Pelo menos pra gente ter, né, uma noção de game aí. Não sei o que vai acontecer exatamente agora. Ia, caraca. Oi. Oi. Eita, nós! É o Hamilton, não é? Com licença, obrigado. É o Balvin. É o Balvin? Eu acho que é o Balvin. Eu não sou muito bom com essas coisas não, tá, chat? Mas eu acho que era o Hamilton e o Balvin ali. Olha quem tá aí. Ah, tudo bem. Você deu uma maneira de chegar aqui. Assim, desculpa, tem sido um dia louco. Ah, na abertura da UE. Uou. Está na hora da Champions League. É, não vou conseguir, não vou conseguir, não vou conseguir, não vou conseguir, não vou nem encanar, tentar. Olha que da hora, velho. Ai, que da hora, mano. Tá muito legal, né, velho? Tá muito bonitinho. Ai, ai, Paris Saint-Germain e Chelsea. Parc de Prince, Parc de Prince. Bom, passou toda a equipe aí. É o seguinte, manos, eu quando for jogar, eu provavelmente vou tirar comentaristas, né? Vou tirar... Ah, e aí é aquela primeira partida do FIFA, né? Que sempre tem aí. Massa demais. Bom, é óbvio que vocês, mano, vocês me conhecem, vocês sabem quem é Patife. Eu não tenho know-how necessário pra falar, ó, está melhor, está pior a gameplay, né? Então, espero que vocês não esperem esse tipo de conteúdo. Vai ser muito a minha impressão. Vai ser muito o que eu tô sentindo agora. Assim, acho que informações convenientes a se falar. Então, mano, eu vou tirar a narração, porque a gente vai jogar e vai trocar uma ideia, fechou? Porque eu vou jogar esse game e aí a gente vai acabar esse vídeo. Então eu acho que seria legal se vocês tivessem... eu vou deixar de forma, depois eu acho que eu vou ter que pensar numa melhor. Deixa eu ver o que eu consigo dizer. Music in for streaming purpose, ok. Tracks across the menus. Não, isso aqui já tá perfeito. Eu desliguei pro modo streamer e eu estou muito feliz com isso. Comentários, posso tirar.
Volta gameplay, beleza, bom, aí no volta a gente conversa depois. Com certeza vai ter mais um vídeo, provavelmente amanhã, do modo volta, tá? Se você quiser ver esse vídeo, não quiser perder, não esquece de se inscrever no canal aí e ativar o sininho. Eu já vi que vai ter um carinho com o volta aí, o que vai ser bem legal. E é isso, manos, eu sou apaixonado por FIFA, eu sempre joguei FIFA a minha vida inteira, então eu tô muito feliz. Vocês estão ligados quem eu sou de novo, né? Vocês estão ligados que eu não sou... Vambora, velho. Já chega daqui! Chama! Tá ligado que eu não sou nenhum pró, não sou nada, né? O cara que você vai ver aqui. Mas, mano, eu sempre gosto de trazer um conteúdinho de FIFA. Tô mega feliz de ter tido essa oportunidade de jogar nesse lançamento aí. É sempre uma honra muito grande. Eu sei que você que gosta de FIFA deve estar ansiosíssimo. Não vem da hora do seu jogo chegar. Então, logo, logo eu sei que você também vai ter na sua mão pra você poder testar, poder falar. Eu vou abaixar um pouquinho o volume, porque senão vocês não vão me ouvir, vocês vão ouvir só a torcida. Eu tenho que fazer tudo isso aqui. Mas é isso, manos. Eu acho que o meu foco mesmo de conteúdo de FIFA vai ser as lives, né? Eu tô já vendo, inclusive... já vou aproveitar esse vídeo, já vou falar. Estou começando a arrumar o canal de VODs das lives, tá? Como assim? Eu quero trazer sempre um conteúdo único, exclusivo aqui pro YouTube, que nem esse vídeo que eu tô fazendo agora. Mas o pessoal sempre pede o canal de VODs das lives, né? Então... Opa, errei. Pô, vamos testar uma daquelas paradinhas novas lá de travar no jogador? Deixa eu pegar minha bola. Deixa eu pegar a bola com um dos meus jogadores aqui. Vou tomar, hein? Certeza. Na cara do gol não vai perder, não. Nossa, que paulada! Receba, Patifão! O meu foco, né, desse game em específico, então provavelmente vai sair muito lá nesse canal de cortes das lives. Patif, que canal é esse? Vai estar aí na descrição, tá? A partir de hoje vai entrar em todos os vídeos aí o canal de VODs do Patife aí na... Ainda não vai começar, vai demorar um pouquinho pra começar, a gente tá organizando tudo pra finalizar. Agora que eu tô vendo que eu tô com o Lionel aqui, velho. Oples! Eu queria fazer o teste do bagulhetes lá e não fiz, né, mano? Devia ter até dado uma amenizada na dificuldade só pra testar essa mecânica melhor. Vai ser difícil depois de tantos anos jogando FIFA no controle do Play 4, acostumado com o controle do Play 5, né? Eu joguei um pouquinho do FIFA 21 no Play 5 e eu sofri um pouquinho, na real. O controle, né? Ele é um controle que ele tem um pouquinho mais de profundidade nos gatilhos, né? Enfim. Então, vai demorar um tempo ainda pra acostumar, mas não é um problema, não. O conteúdo inicial dessas lives aí, pelo menos até o dia 22, 23 ali, é jogar o modo carreira e o modo volta, porque... Ai, peraí. Calma. Travei no jogador. Aí, ó, passei pro outro jogador. Agora eu vou pedir o passe de bola. E tem sempre que um jogador pega a bola... aí não. Agora eu consegui tocar. Legal de... Mano, isso aqui é legal demais, hein, mano. Nossa, isso aqui é legal demais, velho. Velho, vocês viram? Porque, tipo, eu não saí da... Caraca, velho. Isso é bem legal, mano. Isso é bem legal, velho. É uma técnica que, putz, vai precisar de muito treino, mas é muito maneiro. Mas meio que, tipo... Eita, nós... Pô, tipo, você tem... É que é muito botão pra apertar, tá ligado? Mas, mano, você tem, tipo, um controle do game, assim, dos seus jogadores muito legal, mano. Vamos ver se vai. Então, mas agora... eu tenho que apertar os dois analógicos pra voltar. Vamos, Lionel. Recebi no meio, dei aquela puxadinha, show. Tome! Peraí, como é? Peraí, eu nem dei uma olhada na minha formação, né? Fui displicentíssimo, mas tudo bem, vambora. Só fazer a primeira partida, é mais pra trocar ideia mesmo, né? Porque não tem muito como eu avaliar nada, como eu dizer nada, como eu... Tenho como jogar, tenho como brincar aqui, tenho como me trocando uma ideia com vocês. Enfim, manos, então o plano é realmente jogar mais em live e, consequentemente, imagino que vai sair bastante coisa no canal de VODs. Um conteúdo que talvez role aqui, se vocês quiserem, é o conteúdo de... Nossa, tome, velho. Mas deixa eu dar uma mexida nesse time aqui, deixa eu ver. Não, tá... Mano, caraca, que formação, né? Cê é louco, mano, cê é louco, como tá esse time aqui? Eu tenho mania de ir no FIFA sempre puxar pelo lado de baixo da minha tela. Mas eu vou arrumar isso aqui. Mas é isso, vai rolar bastante conteúdo em live. E aqui talvez role o modo volta. O modo volta é mais, né, voltado pra aquela história do... Não sei como é que tá esse ano, né? Eu não sei, né? Mas vocês viram que tem uma brincadeirinha ali com a cidade. Talvez eu não sei se a gente vai fazer modo carreira aqui no YouTube. Eu não sei, mano. Eu vou pensar. Vamos ver.
quanto que dura. Por enquanto, tô bem empolgado. Essa semana, provavelmente, minhas lives vão ser bem focadas em jogar um fifinha, né? Nossa, que bela jogada, hein, Patifão? Porra, se jogar pior, velho... Nossa senhora. Mas eu tô desconcentrado, chat. Depois eu... Me dá 40 horinhas de jogo pra vocês verem. Vocês não vão estar dando um show aqui nessa máquina no nível baixo desse jeito. É, tô aquele sufoco no momento, hein, senhores? Tomei um chutaço! Mas é isso, se inscreve lá no canal de VODs, tá bom? Vou deixar o link aí na descrição pra vocês. Vai ter bastante conteúdo, bem mais conteúdo daqui no, canal principal. O canal principal, se eu conseguir... O bicho tá aqui ainda. Se eu conseguir acertar a rotina aqui, aqui vai ter... dois videozinhos por dia, certo? E, né, voltado pro YouTube. Vocês viram recentemente, eu postei o Age of Empires. Esse vídeo aqui é exclusivão, é só pro, YouTube. Vamos, Ney. Chama pra jogar, Ney. Chama! Olha! Calmou. Ah, mas que jogada horrorosa, hein, Patife? Estragou uma play linda. Ah, ele tava impedido. Eu queria muito forçar uma jogada Ney, né? Eu queria muito forçar Neymar e Messi nessa aqui. Eu tentei muito, eu me esforcei muito pra forçar essa, né? Quase foi. Quase foi, mano. Ai, ai, eu adoro, né, mano, o modo carreira do FIFA. Na verdade, eu ultimamente tinha jogado só o Volta, né, e normalmente eu já voltava todas as minhas atenções pro Ultimate Team, né. Não sei como vou fazer esse ano, tá ligado? Eu gosto muito do Ultimate Team, mas é um modo de jogo que, mano, você tem que dedicar a sua alma, né, pro game. Fazer o basicão, né, mano, não tá fácil assim pra fazer essa... Opa, abraço o Ney, abraço o Ney. Vem, vem, abraço o Ney, abraço o Ney. Abraça ele. Mano, o Neymar desviou da comemoração, velho. Eu tentei, jovens, eu tentei muito. Mano, mas bom demais, né, velho? Bom demais, você tá maluco. Ai, ai, vai ser legal, porque depois aqui que eu gravar essa, que eu terminar essa partida aqui, eu vou postar esse vídeo e eu vou fazer uma thumb. Eu vou tentar entrar com o PSG de novo. Vou tentar, mano, eu vou... Vê pela thumb. A thumb vai ser alguma coisa que tem o Neymar e o Messi juntinhos. Esse é o meu objetivo nesse vídeo aqui, ó. Já puxei e tal. Tô no Messi ainda, hein, ó. Tô no Messi. Tome. Ai, calma. Calmou, calmou, calmou. Vamos. Calmou. Puxa pro Messi. Eu vou travar no Messi e vou ver. Ai, eu apertei o analógico, eu troquei de jogador. É, eu tenho que... Mano, tem umas várias técnicas pra aprender, né? Eu tenho, tipo assim, tem uma que eu boto meu parceiro pra correr lá, aqueles... Ó. Kylian... Não, mas... Eu queria puxar o Mbappé, mas eu dei mole, porque aí o Messi entregou a bola. O legal vai ser também quando a gente aumentar a dificuldade da IA, né? Eu acho que a IA do nosso time vai subir também. Ou seja, quanto mais alto o inimigo que você vai enfrentar, né? O adversário, o NPC que você vai enfrentar, também vai melhorar pro seu time. Também, né? Imagino eu. Mbappé na corrida, né, parça? Não, tomou, tomou. Ô, louco! Thiagão expulso já, velho. Você é louco? Chama que o cartão vem, mano. Vambora. Tá, vamos jogar fácil aqui. Verratti vai pro Ram. Não. Ai, deu ruim. Tudo bem. Mano, esse bicho tá me incomodando tanto. Se vocês soubessem, como é que será que eu vou conseguir matar ele? Pior que ele tá nas luzes ali, nos holofotes, e ele fica voando e fazendo sombra na minha cara. Aí dá aflição, porque parece que ele tá voando em mim. Mas ele não tá. Ele tá voando ali do ladinho. Enfim. Manda aí nos comentários, mano. Vai jogar o FIFA? Não vai? Vai esperar? Não vai esperar? Vai pegar no lançamento? Vai jogar as 10 horinhas só do EA Play? Manda aí, manda aí, manda aí. Quero saber. Quero saber qual vai ser o relacionamento de vocês com o FIFA! Segura! Pô, mano, eu vou tentar já começar o Volta amanhã, velho, aqui no YouTube, hein? Juro pra você. Ai! Marquinhos de cabeça. Tira daí, velho. Vamos, Ney. Vamos, Ney. Não vou tirar mais o boneco do Ney. Ó, aqui, ó. Ah, mas aí me quebrou, velho. Aí me quebrou, aí me quebrou. Os caras estão dando muita porrada, né, gente? Que isso, velho? Cadê? Eu quero, mano, eu quero a bola com o Neymar. Travei no Neymar. Aí, ó, pum. Toquei aqui e vou abrir, hein? Vou abrir. Pode mandar. Nossa, bela bola. Pode... Toca, toca, toca.
Olha, moleque! Isso é bem legal, velho. Nossa, isso é bem legal, mano. Quer saber? Deixa eu chamar alguém pra vir aqui. Eu quero forçar uma jogadinha legal aqui. Tô forçando. O jogo não tá muito difícil a princípio. Que foi isso? Desculpa, foi meu WhatsApp. Foi o meu zip-zop, hein? Foi o meu zip-zop. Não se preocupe, eu tô esperando um negócio importante acontecer. Acabou de acontecer. Ainda bem que eu tô no fim da partida, que eu tenho pepinos. Ai, chat. Só com a gente mesmo pra rolar uns bagulho desse, né, mano? Vai ser legal demais jogar isso aqui em live, tá maluco, velho. Nossa, e eu vou dar o papo pra vocês, assim, né? Eu gosto muito de receber o jogo antes, né? Tipo, é mó da hora, é mó sensação gostosa de você poder participar. E, ao mesmo tempo, mó responsabilidade também. Buddy! Mas eu tô doido pra que todo mundo comece a jogar o jogo, sabe? Pra, tipo, pra ter um Ultimate Team movimentadaço. Eu vi que na gringa bastante gente já tá jogando, né? E consequentemente já vai começando a movimentar o mercado do Ultimate Team, das cartinhas e tal. Eu gosto bastante, né? Eu gosto tanto a ponto de às vezes ser um problema, porque eu gasto muito dinheiro com isso. Mas enfim, quero jogar. Ai. Inclusive, uma das coisas que o pessoal da EA, quando mandou aqui, falou é... O Bunny, ele arrastou a cama... Sério, meu cachorro, ele arrastou a cama dele pra onde fica a porta, e ele tá deitado na cama dele, ou seja, eu não posso fechar a porta e ele tá latindo. Vou travar no Mbappé, fiz o meu passe. Ah, mas aí... Ah, nossa, isso é um problema, hein, mano, porque agora eu não queria voltar no Mbappé. Cara, isso vai ser muito difícil de aprender, mas, mano, quem masterizar esse negócio vai ou na no game. É, na verdade, você ter controle do seu time, né, mais controle do seu time na sua mão é muito legal, mano. Mas enfim. Já mandei aquela antecipadaça. Messi. Bola e sa... Opa! Nossa, mas ia, hein? Ia, hein, velho? Ia demais! Ia ser bonito. Já pensou nesse vídeo? Fazer um golaço de voleio com o cruzamento do Messi? Porra, ia ser incrível, velho. Enfim, é aquilo, né? Tem que se acostumar. Eu tô um tempo sem jogar FIFA. Eu segurei a minha vontade de jogar FIFA. Eu ia jogar até o 21, mas eu segurei pra vir no 22 com tudo. Tava perto mesmo, né? Então eu já ia esperar. Mas vai ser legal, vai ser uma experiência bacana, vamos, né? Ah, acabou. Acabou, senhoras e senhores. Vamos ver se vai ter mais alguma coisinha, mais alguma apresentação, mas provavelmente não. Como eu falei, se você quiser mais, se inscreve, ativa o sininho e entra lá no canal de VODs, que ainda não vai ter conteúdo, mas logo vai ter, então já pode se inscrever. Foi um joguinho legal, foi um bom teste, eu tenho bastante coisa pra acostumar. Agora eu vou arrumar aqui o cachorro, vou matar esse bicho e vou abrir minha live. Então, ó. Joga fácil demais, né, filho? Você é louco. É, belo jogo, um 3x2. Fim da partida, vamos ver se vai ter mais alguma apresentação ou se ele vai me jogar direto pro menu do game, né? Deixa eu fazer um cortezinho básico aqui também, né? Peraí. Bom, então é isso aí, chegamos, já tava me falando pra ver as recompensas. Como a gente recebeu o jogo um pouco antes, o Ultimate Team ainda não tá com tudo redondo, então a recomendação foi a gente não tomar cuidado, principalmente com relação às recompensas do Ultimate Team. Já jogou a gente pro menu. Mbappézinho ali, se a gente quiser começar o Volta aí, recomendadíssimo pelo game, Ultimate Team ou jogar os outros modos de game, além da customização, muito maneiro, senhoras e senhores, nos veremos muito em breve, com certeza, pra muito mais conteúdo de FIFA 22, estou empolgadíssimo, todo lançamento de FIFA é gostoso demais, eu espero vocês aqui, tá bom? É isso, tamo junto, um beijo, até o próximo vídeo, deixa o like, só vamos e tchau!